Amores, tudo bem com vocês? Hoje eu fui no centro, tô atrás das galinhas para inaugurar lá o condomínio das galinhas, o condomínio Galinácio, mas não achei galinha. Gente, eu moro numa cidade que é cheia de chácaras e sítios, e muita gente tem criação de frango e de galinha, e eu não achei. Eu fui numas agropecuárias que costumam vender pintinhos, franguinhos, novinho, né, para ver se eu comprava alguns para me inaugurar lá, começar a minha tão sonhada criação. E não achei. E hoje está um tempinho assim bem chuvoso aqui na minha cidade, está bem gostoso, está friozinho. Aí que eu resolvi fazer? Resolvi fazer um feijãozinho gordo. Vocês fazem feijão gordo aí na casa de vocês? Aqui meu filho e meu marido amam feijãozinho gordo. Eu tinha calabresa, mas não tenho mais. Aí comprei bastante pele, rabinho, orelha, pezinho de porco. Estou fazendo um feijãozinho gordo aqui. E vocês acompanham aí o meu feijão gordo, que é bem gostoso. Comprei pimenta, sabe essas pimenta vermelha? Comprei pimenta para colocar no meu feijão, porque hoje está um dia assim bem gostoso para ficar em casa e para comer uma comida assim de sustância, aquelas comidas fortes. E meu filho e meu marido amam esse feijãozinho, aí eu resolvi fazer. Meu filho mais velho também gosta, tadinho, mas ele não está em casa. Aí toda vez que eu vou fazer esse feijãozinho, eu lembro dele, eu fico triste. Sabe como é que é mãe, né? Mãe quer os filhos, os pintinhos, tudo debaixo da asa dela, né? Mas os pintinhos voam, eles crescem e vão embora, né? E meu filho mais velho não está. Mas meu filho mais novo tá e eu vou fazer um feijãozinho gordo para agradar a eles. E vocês acompanhem aí, tá bom? E assim que eu tiver minhas galinhas, eu vou filmar para vocês as minhas galinhas. Amores, tudo isso daqui, ó, é pra feijoada que eu vou fazer agora. Eu tava no centro, como vocês sabem, eu tava procurando as galinhas caipira, não achei. Hoje tá um dia chuvoso e meu marido ama um feijãozinho gordo. Isso aqui nem é uma feijoada, porque não tem paio e também não tem a calabresa. Mas tem orelha, tem rabinho, tem pele, tem pezinho de porco. Então eu chamo de feijão gordo. Aí eu vou fazer um feijão gordo com tudo isso aqui, gente. Comprei alho, bastante cebola que eu não tinha mais. Aí comprei essas pimentinhas vermelhas também para dar um sabor. E hoje vocês vão me acompanhar no feijão gordo que eu faço aqui em casa para o meu filho e para o meu marido, que eles amam. Meu filho mais velho também gosta muito desse prato e é o prato favorito deles. Então hoje eu vou fazer uma feijoadinha não. É um feijão gordo, tá? Vocês me acompanhem aí. Eu vou colocar tudo isso daqui para ferver, para dar uma fervida, porque eles estão com sal, tá? Ó, amores, coloquei tudo nessa panelona aqui para ferver, para tirar um pouco do sal, né? Para tirar bem o sal, né? Senão vai ficar salgado. Hoje tá um dia meio nubladão. Não sei se tá dando para vocês verem direito, mas olha, eu botei tudo aqui, ó. É muito miúdo de porco. Aqui tem muita orelha, muito rabo, muita pele e muito pezinho que eu mandei cortar pequenininho. Eu vou ferver bem, vou ferver numas 4, 5 águas e depois vou colocar para cozinhar com feijãozinho, tá bom? Só que eu vou fazer com feijão branco porque eu vi que eu não tenho feijão preto. Então vai no branco mesmo. É feijão gordo, não é feijoada. Amores, vou usar uma cebola, vou usar alguns dentes de alho e comprei essa pimentinha vermelha aqui pra gente colocar no feijão. E aí depois eu tenho pimenta do reino, eu tenho cheiro verde que eu vou pegar lá na minha hortinha para temperar o feijãozinho. Vamos que vamos, esse feijão vai ficar bom, hein? Amor, estou aqui na minha hortinha. Olha o tamanho das minhas couves. Vocês acreditam que eu vou fazer uma couve refogadinha? Aqui que essa minha com as minhas couves, elas estão novinhas. Mas já me disseram que eu tenho que tirar já algumas folhas para que ela venha mais bonita, para que ela cresça mais rápido. A minha cebolinha, ó, o cheiro verde ainda tá pequenininho. Amores, vim com uma baciada lá da minha hortinha. Tô orgulhosa da minha hortinha. Gente, quem planta tem, plantem. Se vocês não têm horta, plante. Gente, é uma delícia. Olha que bonitinha. Tá escuro, hoje tá um dia escuro, mas olha aqui. São as minhas couves. Eu vou fazer uma couve refogadinha aqui para acompanhar esse feijãozinho gordo. Olha que coisa mais linda! E até tirei umas folhinhas de cheiro verde, tão pequenininha, mas já dá para mim colocar no feijão. Amores, quero mostrar para vocês. Olha que delícia! Tá chovendo! Eu tô tão feliz com essa chuva! Tô feliz! Olha que delícia!
Ai, fazia muito tempo que não chovia por aqui, gente. Muito tempo. E tava tudo muito seco. E olha que coisa mais linda. Olha, escuta o barulhinho. E agora a gente vai comer um feijãozinho gordo com essa chuvinha, hein? E depois o sono que vai dar. Amores, eu gosto de esmagar o alho. Aí eu tenho esse esmagadorzinho aqui de alho. Porque vocês sabiam que quando você esmaga o alho, o alho tem mais sabor, vocês sabiam? Então, ó, eu peguei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete dentinhos de alho, porque eu gosto bastante de alho. E aqui em casa, o pessoal também gosta de muito alho, sabe? Aí, ó, eu esmago pra temperar o feijão. Ó, vamos esmagando. Aí, se você tiver um esmagador de alho aí, você esmaga, ó. Que vai ficar, o seu feijãozinho vai ter mais sabor do alho, ó. A gente esmaga bem. Olha que belezinha. Já cortei a cebola, agora tô amassando o alho. Cortei uma pimentinha vermelha, já peguei o cheiro verde. E esse vai ser o meu temperinho aí do meu feijãozinho gordo, tá bom? E vamos esmagar o bicho aqui. Bom, amores, eu também vou colocar, ó, dois, mas isso é opcional, se você gosta. Eu vou colocar dois caldinhos quinó, né? Sabor carne. E eu gosto também muito desse açafrão aqui, ó. Eu uso muito nas minhas carnes. Em tudo que eu vou fazer, eu coloco. Porque além dele deixar uma cor bonita, ele dá um gosto muito gostoso na comida, ó. E eu coloco esse açafrãozinho aqui. Então, o meu temperinho vai ter o açafrão, a cebola, a pimentinha vermelha, o alho, o caldinho quinó. E eu tenho pimenta também ali. E tenho um temperinho pronto. Então, tudo que você puder para acrescentar o sabor, você coloca. Aí o tempero vai do seu gosto. O meu temperinho vai ser esse, tá bom? Amor, vou colocar a pimentinha. Tá difícil hoje, firmar, amores, porque o tempo tá pra chuva. Ó, joguei o alho e a cebola. Vou jogar tudo aqui na panela de pressão, vou dar uma bela de uma fritada. Aí, quando estiver bem fritinho, eu jogo o feijão e os miúdos e deixo cozinhar. Aí vai pegar bem o tempero. Olha, mostra aí bem. Aqui, ó. Aí, ó, depois que fritar bem, eu jogo o feijão e os miudinhos de porco. Amores, aí tá meu feijãozinho gordo. Olha que coisa linda. E com aquele temperinho amarelo que eu falei pra vocês, ó. Olha que delícia com a couve. Gente, tô salivando pra comer isso. Olha a minha couve da minha hortinha. Arrozinho branco e o feijão. Bom apetite pra nós. Amores, olha o pratão bem servido aqui do meu marido. Ele gosta de comer feijão com colher, ó. Ele mistura tudo, coloca farinha, ó. E aí, pai, tá bom? Maravilhoso.